Ora então, meus amigos, hoje é que é. Vamos lá ver se desta vez a coisa corre bem, porque isto é a última vez que eu tentei. Para quem me segue no Facebook e no Instagram, provavelmente já sabem, não é? Que eu era para fazer esta receita na semana passada. Mas as ameijas não colaboraram e quando eu as fui cozinhar estavam todas mortas, portanto eu tive que cancelar o vídeo. Portanto, desta vez vamos lá ver se corre tudo bem e provavelmente vocês estão a ver este vídeo, é porque a coisa correu bem e vamos fazer então o arroz de marisco. Agora, antes de nós começarmos, há aqui algumas coisas que eu vos quero dizer. Se vocês pesquisarem por arroz de marisco na internet, ou livros de receitas, ou quer que seja, vocês vão ver montes de maneiras de fazer arroz de marisco. Se vocês pesquisarem 20 receitas, provavelmente as 20 receitas vão ser diferentes. Há uma coisa que é comum a todas elas, que é assim. Portanto, tem arroz e tem marisco. Pronto. O marisco que vocês usam para fazer o arroz, a escolha do marisco é um bocadinho aquilo que vocês quiserem. Tendo em conta que o arroz de marisco é um prato que pode muito rapidamente ficar muito caro. Portanto, nós vamos tentar arranjar aqui um equilíbrio. O mais importante para mim, e é uma coisa que poucas pessoas fazem, porque dá trabalho, não é? E vocês mentalizem-se de uma coisa. Se vão fazer esta receita, isto não é arroz de marisco em 5 minutos, nem em 10, nem em 12, nem em 20, ok? Isto é para vocês passarem uma tarde a fazer um arroz de marisco. Agora, uma coisa eu vos prometo. Muito provavelmente há de ser dos melhores arroz de marisco que vocês já comeram. Se vocês estão habituados a comer aquele arroz de marisco, com aqueles preparados congelados e com aqueles pozinhos de camarão ou de marisco, vamos levar a coisa para outro nível, está bem? Vamos fazer a coisa como deve ser e vocês vão ver que não se vão arrepender. Portanto, isto não é um prato para vocês fazerem no dia-a-dia, isto é aquele prato que vocês, quer pelo trabalho que dá, quer pelo custo do prato, não é? Dito isto, o que é que eu fiz? Para não tornar este prato demasiado caro, eu usei dois tipos de camarão. E atenção, é muito importante que vocês usem camarão selvagem, porque o camarão selvagem tem um sabor totalmente diferente daquele que vocês encontram, camarão de viveiro, não é? Aquela coisa, enfim, não tem nada a ver, ok? Eu sei, é um bocadinho mais caro, mas compensa. E vamos tentar minimizar aqui os custos, ok? Portanto, eu comprei um camarão relativamente pequeno, eu vou pôr aqui ou aqui, portanto, a foto, portanto, para vocês verem os preços, não sei agora de cabeça, mas não foi muito caro. Comprei um segundo tipo de camarão que vi, portanto, que é um chamado gambão, é um camarão argentino, que não me perguntem porquê, mas é um camarão grande e que o preço é francamente apetecível, portanto, não é tão caro como o camarão normal, é também selvagem, portanto, não é nenhuma fortuna, portanto, e vocês, as quantidades vocês adequam em relação àquilo que vocês querem, portanto, se vocês quiserem fazer para mais pessoas, usam mais quantidade, se quiserem fazer menos pessoas, usam menos quantidade, e depois também depende, se querem mais densidade de marisco, se querem dar mais rentabilidade ou menos rentabilidade ao prato, isto agora, ouçam, eu não vos vou dar quantidades porque isto é tão relativo, depende muito daquilo que vocês quiserem gastar no prato e depende muito da quantidade de pessoas que vocês quiserem alimentar. Eu vou fazer um arroz mais ou menos para 4 pessoas, naquilo que eu acho que é um bom equilíbrio para 4 pessoas, mas vocês podem ajustar à vossa forma. Para não tornar este prato também demasiado caro, comprei uma sapateira, que não é excessivamente cara, portanto a sapateira custou cerca de 12€, se não estou em erro. Ainda olhei para a lagosta, ainda estive a olhar para a lagosta e tal, estive a pensar, vai ou não vai numa lagosta ou um lavagante. Ah, mas os preços são proibitivos. E ouçam, é assim, se a vossa carteira o permitir, ótimo, façam. Se não, não vale a pena. Não é por aí que o vosso arroz vai ficar melhor ou pior. Acreditem, se vocês vierem com estes ingredientes que eu estou a fazer, está espetacular e posso dizer que aquele arroz de marisco que eu fiz no outro dia, para quem viu, no Instagram e no Facebook, pá, a sério, foi o melhor arroz de marisco que eu comi até hoje. Estava mesmo muito, muito bom. Muito bom, espetacular. Portanto, isto para vos dizer que não é preciso vocês gastarem uma fortuna e andarem a comprar lagostas e lavagantes para pôr no arroz de marisco. É claro que se vocês puderem fazê-lo, ótimo, perfeito. Estes ingredientes que eu arranjei aqui, acho que têm um bom equilíbrio em termos de sabor e custo, que é muito importante, que eu acho que é uma questão muito importante. Depois, é claro, ameijos também. As ameijos também não custam nenhuma fortuna, portanto, convém, de preferência, vocês usem ameijoas vivas, não é? Ameijoas frescas. Chega de conversa e vamos, mas é começar a trabalhar, porque esta porcaria vai demorar muito, muito tempo. Eu não sei a que horas eu vou acabar de cozinhar, mas para vocês é igual, porque este vídeo provavelmente vai ter 10 ou 15 minutos. Portanto, para mim é que não, isto provavelmente vai demorar um porradão de horas. Meus amigos, vamos ao que interessa. O meu nome é Miguel Teles, eu sou um Tuga na Cozinha e bora lá, bora cozinhar. Ah, e para variar, não é? Eu falo e não digo o mais importante, não é? Eu estava a dizer a coisa mais importante no arroz de marisco e acabei por não dizer. Portanto, a coisa mais importante no arroz de marisco é o caldo que vocês tiram do marisco. E se vocês compram marisco já preparado, vocês não conseguem tirar caldo nenhum. Portanto,
É muito importante vocês comprem o marisco fresco, ok? E que façam um caldo, porque o sabor do arroz vai estar todo do caldo, não é dos bocadinhos de marisco que vocês juntam lá. É o caldo que vai estar emprenhado no arroz. Isto é o mais importante. Desculpem lá, esqueci. Bora lá, pessoal. Então, a primeira coisa que vamos fazer é tratar das nossas ameijas. Vamos pô-las de molho em água salgada para retirar toda a areia que elas possam eventualmente ter. Deixamos repousar mais ou menos 2 ou 3 horas e vamos então passar aos nossos camarões. Mas, como isto vai demorar bastante tempo, nós temos de ter atenção à nossa saúde e temos de nos hidratar. Está muito calor, portanto, podemos perder muitos líquidos. Portanto, nada como abrir uma garrafinha de papa-fios para nos fazer companhia. E não, isto não é publicidade. Eu gosto mesmo deste vinho. Aliás, como podem ver pela minha cara, não é? Ui, maravilha! Agora sim, agora estamos prontos. Vamos então começar a descascar os nossos camarões. Ora bem, como eu já vos expliquei no vídeo da açorda, isto para quem viu o vídeo da açorda, só temos é que arrancar a cabeça, descascar a parte de cima do camarão e depois apertamos-lhe o rabo e ele sai todo por inteiro. Pois é, só repetir o processo para os restantes 843 mil camarões que estão no Pirex. Isto sem exagero, claro, não é? Claro. E aqui estão eles, prontinhos para irem para o frigorífico. E agora vamos fazer exatamente a mesma coisa com os nossos camarões tigres dos pobres, que é, como quem diz, o gambão argentino. No entanto, vamos reservar 2 ou 3 camarõezitos, que é para lhe dar assim um toque especial no fim. Mariquices, já sabem como é que eu sou. Ah, e muito importante, não se esqueçam de hidratar. Até dá mais vontade de descascar o camarão. E aqui estão as verdadeiras joias da coroa. Isto é que é importante, pessoal. Isto é que vai dar todo o sabor ao vosso arroz. Agora, como estes camarões já são bastante grandes, convém tirarmos-lhes a tripa, não é? Que é para isto não saber a porcaria. Prontinhos. Frigorífico com eles. Vamos agora passar à nossa sapateira. Eu aqui fiz um bocadinho de batota. Eu comprei esta sapateira já congelada e já cozinhada. Na verdade, eu devia tê-la comprado viva, mas eu, como tenho algum problema em matar estes bichos, não fui capaz. Agora, com a ajuda de uma faca, vamos soltar esta carapaça. Depois deitamos fora estas partes mais esponjosas, porque isto não sabe nada bem, e aproveitamos todo o resto. E aqui está, mais uma etapa concluída e está prontinho para reservar. Vamos agora passar ao nosso caldo. Então, num tacho pomos um fiozinho de azeite e deitamos as nossas cascas todas lá para dentro. Deixamos ganhar um bocadinho de cor. Um bocadinho de papa-figos, que fica sempre bem. E já sabem que eu sou apologista de cozinhar com bons vinhos. Deixem o vinho evaporar quase na totalidade, para ficar só o sabor.
e depois juntamos água. E aqui vocês podem juntar bastante água, não tem problema absolutamente nenhum, porque se vocês ficarem com excesso de caldo, podem não sempre congelar e usar depois para outros pratos. Juntamos as cascas da sapateira também, e já agora, porque não, a carapaça, não é? Também não faz mal nenhum. Agora, eu vou temperar com sal. Há quem não o faça, quem diga que se deve fazer só no fim, porque é mais seguro, não corre o risco de salgar a comida. E vamos deixá-lo cozinhar mais ou menos uma hora em lume brando. E agora, tentamos não fazer muita porcaria. Agora que o caldo está a fazer, vamos então pegar nos dentes de alho e vamos laminá-los. Pegamos um pouco de salsa e atamos com um fio, para não darmos à caça de raminhos de salsa pela frigideira fora, ok? E vocês nem imaginam as saudades que eu já tinha de cozinhar a gás. Ainda que com um fogãozinho destes de campismo. Mesmo assim, acreditem, as saudades que eu tinha. Fiozinho de azeite na frigideira. Alho. O nosso papa-figos. A salsa. E claro, as amêijoas. Tapamos e deixamos cozinhar em lume forte. Assim que estiverem totalmente abertas, é porque estão prontas. Atenção à hidratação. Agora pegamos nas amêijoas, tiramos o miolo e deitamos fora as cascas. E atenção, Miguel, não te enganes, ok? Se calhar devias beber um bocadinho menos. E aqui estão elas, prontinhas para o frigorífico. Agora olhem só para esta maravilha. O sabor está todo aqui. E para quem achava que a minha blender que está ali atrás no set só servia para decoração, estão bem enganados. Deitamos o molho das amêijoas lá para dentro. E o nosso maravilhoso caldo, olhem só para isto. Claro, primeiro tiramos as cascas da sapateira, não é? E agora vamos pôr estas cabeças todas ali dentro. E vamos triturar isto tudo muito, muito bem, para tirarmos o máximo possível de sabor deste caldo. Tapamos bem a blender. E acho que já está. Agora vamos pegar num coador, mas atenção. Eu vou usar um pano daqueles de queijo para filtrar melhor este caldo. Na verdade, eu não vos aconselho a fazer isto, mas esperem até ao fim do vídeo que eu explico exatamente porquê. Deitamos o caldo sobre o nosso pano. E mexemos bem com uma colher de pau para ajudar a coar todo este caldo.
Agora enrolamos para espremer o máximo de caldo possível e cuidado que isto está quente. Vamos ver, sequinho. E agora, depois de fazermos isto com todo o caldo que estava no tacho, voltamos a pôr o caldo no tacho. Já filtrado, é claro. Estou cansado. Portanto, isto já são horas de jantar e eu ainda nem sequer comecei a fazer o arroz. Nem fritar os camarões, nem coisa nenhuma. Bom, então é assim, vamos lá. O caldo, que é o mais importante disto tudo, está feito. O caldo dos camarões, o caldo das amêijoas, as amêijoas estão preparadas, já estão reservadas, os camarões, falta a fritá-los. Eu não os vou cozer, atenção, e é aqui que é diferente. Vou fazer um bocadinho à semelhança do que fiz na receita da açorda, em que fritei os camarões com um alho. Eu gosto muito desse toque, acho que fica mesmo espetacular, e vou fazer exatamente o mesmo aqui. Vou fritar os camarões com um alho e depois vou misturá-los no arroz, vou incorporar tudo no arroz. As amêijoas, os camarões, e vamos juntar tudo no fim, ok? Tenho as costas que já não aguento, estou aflito das minhas costas, isto tem a velhice a falar. Já vi quase uma garrafa de vinho. Não fui eu, ok? Claro que parte disto foi para as amêijoas e para o caldo e para fora, não fui eu sozinho que vi isto. Não. Ai, mas este vinho é tão bom. Então vamos lá isto, ok? Vamos tratar dos camarões e o arroz, finalmente. Agora isto não tem nada de saber. É só pôrmos azeite com um bocadinho de alho a aquecer uma frigideira. E fritarmos os nossos camarões. Tenham atenção que os camarões cozinham muito rápido, não os deixem passar demasiado, ok? Um pouco de sal. E os primeiros estão prontos. Vamos então aos camarões número 2. Não se esqueçam de temperar com sal. Olhem só para este aspecto, que coisa fantástica. E estes também já estão prontos. Agora vamos picar uma cebola. Depois pegamos num pimento vermelho . Tiramos todas as sementes do interior . Cortamos umas tiras muito, muito fininhas e depois uns quadradinhos. E agora, muito importante, vamos pegar numa frigideira, sim, uma frigideira, e não um tacho, ok? Nós não vamos usar tachos, porque nós vamos fazer isto como se fosse um risoto. Não se preocupem que eu já vos vou explicar melhor, vocês já vão perceber.
mais uma vez um fiozinho de azeite na frigideira, adicionamos a cebola, deixamos refogar até ela ficar transparente, depois adicionamos o pimento. E agora o nosso arroz. Eu vou usar mais ou menos 400 a 500 gramas de arroz. Mas lá está. As medidas aqui dependem muito daquilo que vocês quiserem fazer. Fritamos um pouco o arroz. E o nosso amigo Papa Figos, que está quase no fim, mas não vi eu. Claro, este restinho não se vai estragar, não é? Mexemos bem e deixamos evaporar o vinho praticamente todo. Adicionamos um pouco de molho de tomate. E agora vem aquela parte que eu vos estava a explicar, que é assim. Vamos fazer isto como se fosse o risoto, como eu vos disse. Vamos adicionando caldo à medida que o arroz está a cozinhar, ok? Vamos sempre mexendo o arroz, que é para ele ficar bastante cremoso, para soltar todo o amido. Claro que é muito importante vocês irem sempre provando o arroz, para o deixarem, para que ele fique no ponto que vocês gostam, e a quantidade de caldo, obviamente, que será também aquela que vocês gostam. Portanto, não deixem nunca secar o arroz, porque este arroz seco não tem graça nenhuma, mas se o quiserem mais ou menos molhado, isto agora depende do vosso gosto. Vamos provar para ver como é que estamos de sal. E eu diria que falta um bocadinho. Continuamos sempre a mexer cuidadosamente. Vamos adicionando caldo à medida que for preciso. E vamos provar a ver se está quase. Está quase, 2 minutinhos e está feito. Portanto, está na hora de adicionarmos as nossas amêijoas. Ui. E caraças, que porcaria, pá. Pois é, Miguel, pois é. Isto de beber e cozinhar não dá bom resultado. Eu estou farto de avisar, amigo. Para de beber. Agora limpamos a porcaria que fizemos, é claro, não é? Envolvemos bem as amêijoas no arroz. Isto só para aquecer, porque elas já estão cozinhadas, na verdade. Agora, com jeitinho, Miguel. Adicionamos os camarões. Envolvemos bem. De seguida, a sapateira. Envolvemos bem também. E eu começo a achar que se calhar devia ter feito um bocadinho mais de arroz, porque isto na verdade não é arroz de marisco, isto é marisco de arroz. Agora, um pouco mais de caldo, para não deixarmos secar o arroz. E atenção, eu não vos disse isto, mas o caldo tem que estar quente, ok? Eu não digo totalmente a ferver, mas quase. De seguida, adicionamos uma boa quantidade de coentros picados. Isto para quem gosta, claro, não é? Porque há muita gente que não gosta de coentros. Ponham salsa ou não ponham nada. E agora, vamos então ver como é que isto está. Ui, que espetáculo!
Agora, mais um bocadinho de caldo, isto para ele ficar bem molhadinho, porque entretanto ele vai estar aqui um pouco à espera, eu não vou comer já, ainda vou tirar umas fotos e ele é capaz de secar. Mas lá está, isto vocês farão como preferirem, ok? Se comerem já, deixem-no no ponto e sirvam de imediato. Agora, vamos então ao toque final. Lembram-se daqueles camarões que nós reservámos no início? Pois é, aqui estão eles. Vamos parti-los ao meio. Um bocadinho de raspa de lima. Um fiozinho de azeite. E vamos grelhá-los na frigideira. E não se esqueça de um pouco de sal. E finalmente está feito. Agora é só empratar. Olhem só para esta maravilha. Que coisa fantástica. Ora então, meus amigos, aqui chegámos nós ao fim de um dia muito longo de cozinha. Estou muito cansado, estou cheio de dores nas costas. Já fiz para aqui uma grande porcaria, como vocês viram, não é? Já vi uma garrafa de vinho inteira. Enfim, não fui eu, porque parte foi para o arroz, parte foi para o caldo e por aí fora eu só copi um bocadinho. Foi só um copinho. Vá! Mas vamos ao que interessa, vamos ver então como é que ficou este arroz. É claro que isto não é surpresa para mim, porque eu já provei, não é? Isto está absolutamente maravilhoso. Está espetacular. Há aqui duas coisas que eu vos quero alertar. Primeiro, eu hoje resolvi fazer uma coisa diferente do que fiz outra vez. Para filtrar o caldo, eu usei um pano daqueles de queijo, que entretanto já foi para o lixo, porque já percebi que não foi boa ideia. Aquilo ficou completamente inutilizado. Por um lado, é bom porque filtra todas as partículas, todos os pedacinhos que possam ter ficado mais risco, que possam ter ficado no caldo. Por outro lado, eu prefiro o caldo não tão coado. Prefiro usar um passador mais fininho em vez deste pano, porque o caldo acaba por ficar um bocadinho mais espesso, acaba por ficar um bocadinho mais consistente. Portanto, eu prefiro dessa maneira. Vocês farão como entenderem. Outra coisa, como vocês já devem ter reparado, eu não usei mexilhão, não porque não gosto, eu até gosto de mexilhão, mas eu acho que não se enquadra bem neste prato. Apesar de muita gente usar mexilhão no arroz de marisco, e geralmente o arroz de marisco tem mexilhão, eu acho que lhe dá um toque assim ligeiramente, não sei, tira-lhe um bocadinho do requinte. Tira um bocadinho do requinte ao prato. Mas ouçam, isto é a minha opinião pessoal. Se quiserem pôr mexilhão, ponham mexilhão, não tem problema absolutamente nenhum. Eu prefiro não pôr, mas é uma opção pessoal. Outra coisa ainda que vos queria dizer. Eu não pus picante, porque aqui em casa ninguém come picante a não ser eu. Portanto, eu de outra vez pus e posso dizer que este arroz tem que ter um bocadinho picante. Isto se não tiver um bocadinho picante não tem a mesma graça. Eu não posso pôr porque, enfim, depois acabo por ser eu só a comer o arroz de marisco e ninguém come, não é? Portanto, enfim. Este gambão aqui em cima, que vocês viram, isto é tipo uma forma uma forma de aldrabar isto, até parece que é um camarão tigre.
Se a vossa carteira o permitir, vocês compram um camarão tigre, partam-no ao meio e grelha e tal, e fica, pronto, fica bonito. Como eu não queria que este prato ficasse muito caro, acho que este gambão argentino faz o mesmo efeito. Dá-lhe a mesma graça, dá aqui um toquezinho especial ao prato e fica bem à mesma, ok? E é muito, aliás, é francamente mais barato. Portanto, meus amigos, chega de conversa, eu estou bueda cansado, porque isto foi um dia exaustivo. Não é que este prato seja muito complicado de fazer, pronto, dá trabalho e demora tempo e por aí fora, vocês já sabem, é claro que sim. O problema é todo este processo, é estar a fazer um prato tão complexo, estar a filmar ao mesmo tempo. Estou nesta cozinha improvisada, não tenho absolutamente nada. Estou constantemente a subir escadas e descer escadas para ir buscar coisas à minha cozinha mesmo, não é? Porque isto não é a minha cozinha, obviamente. Muito cansativo. Todo este processo é muito cansativo. Se vocês tiverem interesse, digam-me aqui embaixo nos comentários. Eu tinha pensado em fazer um making-of destes vídeos. Mostrar-vos como é que eu faço estes vídeos. Mostrar o set, mostrar como é que eu filmo, como é que é todo este processo. Se calhar, pronto, eu acho graça, mas eu gosto destas coisas de câmaras e filmar e fotografias. Vocês se calhar não têm interesse nenhum nisso, mas se quiserem, digam-me aqui em baixo que eu faço um vídeo, claro, com uma receita mais simples. Escolho aqui uma receita mais simples ou uma coisa qualquer de exemplo e faço um vídeo a mostrar como é que estes vídeos, como é que eu faço estes vídeos, ok? Meus amigos, não tenho mais nada para vos dizer hoje. Espero que fiquem bem. Espero que tenham gostado deste prato absolutamente delicioso. E o meu nome é Miguel Teles, eu sou um Tuga na Cozinha e eu vejo no próximo vídeo. Tchau pessoal, fiquem bem.